Há muito tempo, num lugar muito distante mesmo, a herdeira do time que venceu por 3 anos consecutivos, comandado por Ricard Vader, enfrentará no domingo o líder guerreiro Luke Murisoker, que comandava o Morumbi Estelar na era do tricampeonato. Estou preocupado com a batalha contra o time do Luke Murisoker, pois ele conhece muito bem o time e pode nos surpreender. Não se preocupe, Imperador. Aqui no Morumbi Estelar, a força vai estar conosco. Força? Só se for a conta de luz do estádio. A gente é líder e tá bem entrosado. Continue sonhando, Murisoker. Domingo você verá que meu time de estrelas continuará subindo. Eu vi como subiu contra o Atlético. Meu caro Murisoker, você foi embora do lado Red, Black and White da força e o Ricard Vader está certo. Nós vamos vencer o duelo e o público vai vibrar ao ver nossas estrelas. Quem vai ver estrela é o Ricard Vader, depois que eu acertar ele com a minha espada verde. Você se engana, Murisoker. O meu time vai voltar a subir e não vai parar mais. Falar vocês podem, mas Domingo Verde vai dar. Negativo, Belusiota. Vai dar Red, Black and White. E falar nisso, onde está o James com a minha dose comemorativa? Oh. Você já pegou meu lugar no time, mas não vai pegar meu lugar no Brasileirão, Lord Ricard Vader. Quem vencerá este duelo? Confira no CineGB 10 Peixonauta, a herdeira.